São João é no mês que vem, mas as barracas que vendem fogos já começam a ser armadas em todo o estado. O Corpo de Bombeiros já iniciou a fiscalização. Em cada ponto da capital sergipana, onde são vendidos fogos de artifício, o Corpo de Bombeiros faz o trabalho de fiscalização. Ao todo, 7 áreas na Grande Aracaju funcionam de forma permanente. Essas áreas, elas precisam renovar o alvará periodicamente. Já em locais que funcionam de forma temporária, precisam ter uma licença para funcionar nos meses de maio e junho. O objetivo é eliminar os riscos de acidentes. Para isso, antes das barracas serem montadas, os proprietários precisam ficar atentos aos requisitos de funcionamento. Outro ponto importante é que os próprios comerciantes, isso é nós adotamos esse ano, para que eles pudessem ser feito o curso básico de brigada de incêndio. Para uma situação de emergência, um princípio de incêndio, até mesmo um acidente, eles procederam da melhor forma seguinte. Pronto, atendendo todos os requisitos necessários à norma, que preceitua a norma de segurança, essas barracas elas são liberadas, o atestado é emitido um atestado de regularidade, com um prazo mais ou menos uns 2 meses de validade. O atestado, após o vencimento desse atestado, os comerciantes eles têm 48 horas para poder fazer toda a retirada do material e sair da área. Há 3 anos, a vendedora Eliene trabalha nesta área no bairro Augusto Franco. Para ela, a fiscalização é fundamental para certificar a segurança da atividade. A fiscalização do bombeiro para trazer a segurança não só para a gente, que é os barraqueiros, mas para a população. Então é fundamental a fiscalização do bombeiro aqui no nosso estabelecimento. O tenente Marcos Lima aconselha que é importante que o consumidor escolha bem o local para comprar seus fogos de artifício. Os fogos de artifício, para aquelas pessoas que não sabem manusear esses fogos, existe um perigo por trás do brilho, das cores. Então é importante as pessoas se atentarem à questão da classe dos fogos, porque esses fogos estão classificados de acordo com o teor explosivo, vai da classe A até a classe D. A classe A são aqueles fogos de menor potencial, são mais inofensivos, que geralmente são as crianças usam, são os traques. E os classe D, para aquelas pessoas maiores de 18 anos que tenham um conhecimento técnico, que nós chamamos de o profissional blaster. E assim, é interessante as pessoas, quando forem comprar esses fogos, eles procurarem os locais que foram regularizados pela corporação, porque a gente sabe a procedência dos fogos e também sabemos que foram passados por todo esse processo de fiscalização.